Dizem que o dia do casamento é o ápice da felicidade de uma mulher. Eu acreditei nisso até a última pétala cair do buquê. Estava ali, vestida de branco, cercada por pessoas sorridentes, flores por todos os lados e a promessa de um futuro que, até então, parecia perfeito. Meu coração batia acelerado, não pelo nervosismo da cerimônia, mas pela ilusão de que finalmente havia encontrado a minha paz. Mas ilusões têm o hábito cruel de se despedaçar em silêncio. Enquanto o padre falava, enquanto as músicas suaves preenchiam o ar, meus olhos por instinto seguiram o dele. E foi então que vi, entre a multidão de convidados, uma mulher de vestido discreto, mas com um olhar que gritava segredos. Ele a encontrou com os olhos e, em seguida, sorriu. Não era um sorriso casual, desses que oferecemos por educação. Era um sorriso íntimo, carregado de lembranças que não me pertenciam. Naquele instante, senti o chão fugir sob meus pés. Cada palavra do padre soava distante. Cada palma parecia zombar da minha ingenuidade. Decidi que suportaria a dor, que deixaria ela queimar minha alma até o fim, porque naquela combustão eu encontraria minha vingança. Continuei sorrindo. Sorri para os convidados, para as câmeras, até para ele. Mas o meu sorriso era uma máscara. Por dentro eu sangrava. Quando chegou a hora de dizer os votos, respirei fundo. Ele falou primeiro palavras ensaiadas, promessas ocas que agora soavam como cinzas. Eu o ouvi calada, apenas observando o jeito que seus olhos ainda buscavam o canto da sala, como se aquela mulher fosse a única testemunha real do que acontecia. Então chegou minha vez. Todos esperavam juras de amor, todos esperavam doçura. Mas eu não soube oferecer nada disso. Hoje, diante de todos vocês, eu digo sim, comecei. A voz estava firme, apesar do coração despedaçado. Digo sim não ao homem perfeito, mas ao homem imperfeito. Capaz de sorrir para outra mulher no dia do nosso casamento. Um silêncio pesado caiu sobre o salão. Vi os olhos dele se arregalarem. Vi a amante abaixar a cabeça, o rubor denunciando sua culpa. Os convidados se entreolhavam, alguns incrédulos, outros desconfortáveis. Digo sim à dor que ele me causa, porque dela tiro força. Digo sim à verdade que arde, porque prefiro sentir o fogo da humilhação do que viver em ilusões doces. E digo sim a mim mesma, porque não sou fraca e não sou cega. Que todos aqui saibam. Não há segredo que não encontre a luz. E não há mentira que não pese um dia. As palavras ecoaram como navalhas. Eu terminei meus votos olhando direto para ele, sem lágrimas, sem tremor. O salão inteiro parecia congelado, como se a temperatura tivesse despencado de repente. Naquele dia, perdi um marido antes mesmo de tê-lo, mas ganhei algo maior. O poder de transformar minha dor em verdade. O frio que minhas palavras espalharam naquela sala jamais será esquecido. E dentro de mim, sei que esse gelo é a única chama que nunca se apagará. Depois de pronunciar minhas palavras, o silêncio persistiu como uma nuvem pesada sobre todos os presentes. Eu podia sentir o choque reverberando naquelas pessoas. E por um instante uma satisfação sombria me percorreu. Havia transformado a humilhação em poder. Mas dentro de mim, a dor ainda latejava, intensa e cruel, lembrando-me de que minha vitória era amarga. Ele ficou ali, imóvel, olhando para mim com uma mistura de incredulidade e medo. Nunca o tinha visto assim. O homem que antes carregava arrogância e domínio, agora se via exposto, vulnerável diante de todos. A amante, que até minutos atrás exibia confiança, abaixou a cabeça, como se eu tivesse cortado o ar de sua segurança com minhas palavras. Mesmo assim, não senti prazer em vê-lo assim. Não era um triunfo superficial. Era um testemunho de que eu podia suportar a dor e ainda me manter firme. Segurei meus próprios braços, tentando conter o tremor que queria traí-la. Sabia que estava em minha pele, sentindo a humilhação e a força se misturarem, criando algo estranho e poderoso. Uma consciência clara de que não me diminuiria, mesmo sendo ferida. Depois da cerimônia, a festa seguiu com estranheza. Os convidados falavam baixinho, alguns olhando para mim com curiosidade, outros com medo de se aproximar. Eu caminhei entre eles com passos firmes. Cada sorriso que oferecia era uma máscara, escondendo o turbilhão de emoções que me consumia por dentro. Cada risada que ecoava na sala parecia zombar do que ele havia feito, mas ao mesmo tempo, fortalecia minha presença, meu direito de existir plenamente mesmo ferida. Ele tentou se aproximar, murmurando desculpas quase inaudíveis. Mas eu dei um passo atrás. Naquela noite, quando finalmente me retirei para o quarto,
Sozinha, as lágrimas vieram. Mas não eram lágrimas de derrota. Eram lágrimas de libertação. Libertação por ter transformado a humilhação em afirmação, por ter mostrado que, mesmo ferida, eu poderia controlar o fogo que tentavam acender dentro de mim. E ali, entre o reflexo no espelho e o silêncio do quarto, percebi algo inesperado. Havia descoberto minha própria força. Cada suspiro, cada aperto no peito, cada dor silenciosa que senti durante o dia era agora combustível para reconstruir quem eu era. Meu marido havia sorrido para outra mulher, mas eu havia aprendido a sorrir para mim mesma, mesmo dentro da dor. No fundo, a verdade era clara. A humilhação que ele tentou me impor se transformou na minha arma mais poderosa. E enquanto os outros dormiam ou falavam em cochichos, eu permanecia acordada, consciente de que aquele dia havia mudado minha vida para sempre. Não havia vitória sem dor, e não havia dor sem poder. Eu fechei os olhos e respirei fundo, sentindo a intensidade do que vivi. A noite era fria, mas dentro de mim queimava algo que nenhum sorriso dele jamais poderia apagar. A certeza de que, mesmo quebrada, eu jamais seria submissa.